fui levado em espírito a um vale totalmente sem vida. Deus queria me mostrar ali sua força e seu poder, mas aquele vale estava cheio, um exército sem vida, simplesmente ossos secos. Deus me fez andar ali, e o grande Deus me perguntou: pode esses ossos reviver? Aquele instante eu respondi: Senhor, tu sabe. Então me disse profetizar. Essa moto, sei que o grande.